Gente, bom dia. Quando a gente cruza dados de internações e óbito por Covid-19 de março a junho de 2022, a gente tem algumas evidências de que as vacinas são muito importantes e continuam a ser muito importantes para reduzir o número de internações, o número de casos graves de Covid-19 e, consequentemente, o número de óbitos por COVID-19. Acompanha comigo aqui dados coletados e cruzados do governo federal, do governo do estado de São Paulo, da USP e da UNESP. Observe só esse gráfico que mostra a relação da terceira dose com o número de internações de pessoas com COVID-19. Se você observar aqui entre março e junho, essa linha verde entre março e junho de 2022, 9% dos internados tinham tomado a terceira dose em 2022. Quando se observa as pessoas que tomaram terceira dose ainda em 2021, ou seja, ano passado, esse número de internações sobe para 34%. Quando se observa o número de pessoas internadas que não tomaram a terceira dose, é a linha em azul, esse percentual sobe para quase 60%, fica em 56%. Bom, quando nós observamos a relação entre pessoas que tomaram a terceira dose de vacina contra a Covid-19 e os óbitos registrados, a gente se surpreende também. Observe só que entre março e junho de 2022, o percentual de óbitos entre pessoas que tomaram a terceira dose agora em 2022 foi de apenas 5,9%. Bom, quando se observa o percentual de óbitos entre pessoas que tomaram a terceira dose ano passado, esse percentual sobe para 32%. E o mais grave. Quando nós observamos o percentual de óbitos por Covid-19 entre março e junho desse ano entre pessoas que não tomaram a terceira dose, esse percentual vai para 61%. E num cenário onde o número de novos casos está aumentando rapidamente numa quarta onda, como esse gráfico pode mostrar. Ontem, por exemplo, nós tivemos cerca de 70 mil novos casos de Covid-19 e uma média móvel de mais de 200 óbitos por dia. Nós temos realmente uma grande preocupação com as pessoas que não completaram o esquema vacinal contra a Covid-19. Pois é, e esses são dados oficiais que demonstram claramente a importância da terceira dose, a dose de reforço, para completar o esquema de proteção contra a Covid-19, principalmente em pessoas idosas e com comorbidades. Acredite nas vacinas, elas salvam vidas.